Olha, um final de semana violento em Cariacica. Mesmo com a presença da Força Nacional, pelo menos 4 pessoas foram baleadas e 2 morreram. Olha o que aconteceu com um casal que voltava de uma cavalgada. Pois é, Ingrid. Marido e mulher seguiam para casa quando pararam num sinal na rodovia Leste-Oeste. Eles foram abordados por 2 homens numa moto que dispararam vários tiros. O Alexandre morreu dentro do carro. Já a esposa dele foi atingida no ombro e foi socorrida consciente. Alexandre dos Santos Tomás foi atingido por 3 tiros quando parou neste sinal de trânsito na rodovia Leste-Oeste. O autônomo de 30 anos era quem dirigia o Fiat Bravo. Ele não teve tempo de ser socorrido e morreu na hora. No carro ainda estava a esposa de Alexandre. Ela também foi baleada. O disparo acertou o ombro da mulher. Alexandre e a esposa seguiam para o bairro Boa Vista, em Vila Velha, onde moram, quando no início da noite foram surpreendidos por 2 homens em uma moto, aqui na altura do bairro Santa Bárbara, em Cariacica. O casal tinha participado de uma cavalgada em homenagem ao Dia das Mulheres. A festa aconteceu em Viana durante todo o dia. Os cavalos do casal ficaram no reboque. O Adilson, que é amigo de Alexandre, tinha passado o dia com ele na cavalgada. Hoje, o dia todo, hoje que a gente veio na cavalgada e a gente ficou o dia todo junto. E agora, isso aí, né? A todo momento, amigos e conhecidos da vítima que voltavam da festa chegavam ao local do crime. Muitos se emocionaram ao saber da morte dele. Alexandre era conhecido como Lecão entre os amigos. Esta foto foi tirada por ele ainda no evento, horas antes de ser assassinado. Ele era tranquilo, gente boa, ajudava, amigo de todo mundo ele, né? Infelizmente, não, a gente não sabe quem foi, mas fizeram isso com ele. Hoje ele estava tranquilo demais, falou até que não queria ter vindo na cavalgada, que ele não estava sentindo bem, mas veio. Aí quando a gente embarcou, os cavalos que veio, que ainda estão ali os cavalos, aí eu voltei para pegar um colega nosso, quando eu chego aí, ele está aí no carro, que diz que foi 2 caras de encapuzado que atirou nele. Pois é, Alexandre deixa 2 filhas pequenas, de 2 e 5 anos. A esposa foi para o Hospital São Lucas, fez uma cirurgia e passa bem. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil. Quem tiver qualquer informação deve ligar para o Disque Denúncia 181.